Seja bem-vindo a mais um vídeo, galera. Hoje, galera, eu vou ensinar pra vocês como dar grau de bike. Galera, vocês pediram muito mesmo nos comentários aí, galera. Tá até chovendo, ó. E eu tô fazendo esse vídeo na chuva pra vocês aí. Então, já deixa o like aí nesse vídeo aí, viu, galera? Se inscreva no canal, ativa o sino, bora lá. Lembrando que eu vou mostrar pra vocês a forma que eu aprendi, beleza? Pois vamos lá, pessoal. Ó, primeiro passo. É assim, pra vocês achar melhor com o tênis, até melhor pra quem tá aprendendo, né? Com o tênis é melhor, né? Pra poder ter mais apoio pra levantar. Próximo passo, vocês têm que ter um freio bom pra quando ela virar e frear logo, ó. Beleza? O meu já é no trisco, ó. Só no trisco. Apertou, parou, né? Trisco quer dizer assim, né? É. Um pouquinho já freia, né? É, um pouquinho já freia. Porque assim, quando levantar, só aperta, aí já desce de novo. Já desce de novo, né? É, já desce de novo. Faz um exemplo aí pra ver, pra mostrar isso. Só levanta e freia. Levantou, freou? Freou. Desceu de novo. Entendi. Próximo passo. Ó, galera, assim, ó. Comente aqui qual perna você tem força pra puxar a bike, ó. No caso, pra mim é com a esquerda. Olha, ó. Pra puxar assim, aí freia. Beleza? Qual perna você tem mais força, a direita ou a esquerda? Isso aí, comenta aqui, galera. Vocês têm mais força com a perna esquerda ou com a direita pra levantar aqui no grau? No caso do... Pra mim é com a esquerda. No caso do Tasso é a esquerda. Ele usa pra levantar. Mostra aí. Ele pedala com a esquerda, aí ele levanta. Ele pedala e puxa. É, pedala e puxa. Pedala e puxa a bike pra cima, né? É, mas tem que estar o dedo no freio. Pra quando virar, ó, aí freia logo. É. Aí, próximo passo. Próximo passo é... Próximo passo, esqueci. Agora vocês vão fazer o seguinte. Ó, você puxa, pedala com a mão no freio. Beleza? Vou mostrar um pouco pra vocês, ó. Ó, puxou, pedalou, freou. Ah, então tem que puxar a bike como se fosse virar pra trás. É, aí freia. E frear para a bike voltar de novo, para não passar. Mostra aí para nós na prática. Dá o grau e fala como é, viu? Olha. Puxou, pedalou, freou. Puxou, pedalou, freou. E se passar de uma vez, como é? Se passar de uma vez, eu boto dois. Ah, assim não cai. É, assim não cai. Mas o correto é frear para voltar, né? É, o correto é frear para voltar mesmo. Mas se esquecer do freio e passar de uma vez, é só botar os pés no chão. É, só botar os pés no chão. Beleza, faz de novo aí. Só dar um grau aí, falando como é que tu tá dando grau. Ó, assim, ó. A gente puxa, pedala e vai freando, ó. Viu? Aí no caso, se colocar aí, bota dois pés no chão, ó. Ah, ok. Tá bem explicado. Tá. Bem explicado mesmo. Tinha muita gente pedindo, aposto que eles vão gostar dessa explicação tua. Beleza, então galera, vocês gostaram? Espero que vocês tenham entendido aí, viu? Se ficar alguma dúvida, eles comentem aqui, né, tá? Só é, aí tu tira a dúvida deles. Se tiver uma dúvida, vocês comentem aqui embaixo, viu? Então galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto e é nóis, fui!